Sejam bem-vindos, meus amigos, minhas amigas, ao nosso segundo vlog do nosso canal, Conhecendo o Rio de Janeiro. Estamos no segundo dia. O que nós vamos fazer hoje, Andrei? Então nós vamos lá pra praia do Arraial do Cabo, gente. Da onde nós estamos aqui do centro, é 2 horas pra essa praia. Então vamos, que a van já está esperando lá fora e vamos lá! Amigos, chegamos aqui na praia do Arraial do Cabo, na cidade, melhor dizendo. E agora nós vamos, na verdade já fomos, né, mano? É isso aí, a gente teve um problema no microfone, gravamos essa entrada, fizemos passeio de barco, andamos bastante, já estamos aqui no final do dia. Mas nós vamos fazer agora um passeio no Arraial do Cabo e vamos mostrar todos os detalhes das praias que nós fomos. E vamos mostrar tudo isso pra vocês. Então vem com nós! Bem, acabamos de embarcar aqui, agora nós estamos só esperando o comandante dar início aqui à embarcação para a gente ir para as piscinas naturais que tem aqui na Arraial do Cabo. Eu estou gostando muito com a minha esposa, então tá tudo bom com os amigos. Tá gostando, Cláudia? Eu estou gostando, muito. E você, mulher mais linda do mundo? Vai pular na água? A minha esposa vai, que ela gosta de pular na água, vai puxar a esposa dele também, gente. Eu não vou entrar na água não, o barco vai parar ali, acho que ele vai passar em 2 ou 3 praias, mas é muito fundo e o colete só pode usar dentro do barco. E eu não vou pular não. Não acredito, mano. Não. Eu vou filmar pra vocês, galera, deixa o like aí, porque tô fazendo isso por vocês. Gente, quem quer que o Gesso pula, comenta aí, quem quer que o Gesso pula, comenta aí. Pode comentar, pode comentar. A gente vai ver no final do vídeo se ele pulou ou não. É, beleza? Fechou. Comenta aí. Hashtag Pula Jefferson. Amigos, meus amigos, nós estamos aqui numa praia linda, maravilhosa, água cristalina. É isso aí, dá uma olhada, meus amigos. Essa aqui é conhecida como a Praia do Farol. A gente ficou aqui apenas uns 20 minutos devido a algumas restrições da marinha. Agora estamos indo para a próxima parada. Então vamos lá, amigo, conhecer a próxima ilha e vem com nós. Chegamos em mais uma das nossas próximas praias. Em qual praia nós estamos, Andrei? Nós estamos aqui na Praia do Forte. Gente, que praia linda. É isso aí, o nosso objetivo é subir aquelas escadonas lá que todo mundo conhece. A gente vai tentar tirar uma foto lá e mostrar pra vocês, combinado? Então vamos lá, amigos! Meu
Meus amigos, vocês não sabem a dificuldade que a gente fez pra chegar até essa praia, porque a maré tá alta, então eles dividem em duas essa praia, a gente desceu ali da outra parte. Fala aí, André. É, amigos, agora nós vamos subir aqui o escadão, pra vocês verem as imagens lá de cima, gente, a coisa mais linda, então né, vamos até tirar umas fotos bem legal pra vocês verem. Chegamos até a metade da escada, não dá pra chegar até o final, senão a gente não volta pra casa, porque a gente tem 20 minutos pra voltar pra outra praia, mas olha só. Mas a vista é linda demais, meus amigos. Mostra aí, mano. Olha só. E a escada sobe, viu, mesmo? A escada aqui, então acho que a vista lá de cima ainda é muito mais linda, mas como o Jesus falou, 20 minutos daqui já tá suficiente pra nós, viu, amigos? Vamos pro barco. Vamos embora pra casa, senão a gente não volta. Eu não vou entrar na água não, o barco vai parar ali, mas é muito fundo e o colete só pode usar dentro do barco. Chegamos, meus amigos, no hotel depois de um longo dia de passeio lá no Arraial do Cabo. E aí, Andrei, o que você achou? Gente, eu achei sensacional o passeio, muito top. Nós visitamos lá, gente, 4 ilhas muito lindas. Gente, vale muito a pena. Você que vai visitar o Rio de Janeiro, faça esse pacote para conhecer o Arraial do Cabo, que é muito top. Então vamos encerrar o passeio de hoje aqui na piscina do hotel. Se você gostou, já deixa aquele gostei. Se inscreva para você ver os outros dias dos nossos passeios também, combinado? Forte abraço, tchau, tchau.